história, a nossa história de hoje, traz uma trajetória que começou na Itália, no sul da Itália, no final do século XIX. Passaram-se mais de 100 anos e a história continuou. Teve alguma interrupção, parou um pouquinho, mas ela continuou. É sobre a trajetória da De Cunto que nós vamos falar hoje. Eu estou aqui com Marcos De Cunto Júnior, que é um dos proprietários, que quarta geração, né, Marcos? Quarta geração. De uma família italiana que persiste no negócio há muitos anos. É sobre isso que ele vai conversar comigo. Marcos, a primeira pergunta. Como começou tudo isso? Porque a gente vê que o De Cunto é um patrimônio hoje, né? Todo mundo gosta... Da cidade de São Paulo. A De Cunto faz parte da vida, da história das famílias aqui em São Paulo. Sim. Principalmente aqui da região da Moca. Sim, dos italianos, né? Que teve como berço aí de seu desenvolvimento, né? Muitas famílias italianas. Uma delas foi a família De Cunto. Que chegou aqui e montou um negócio que não tinha, né? Seu bisavô teve uma ideia que montou uma padaria. Há mais de 100 anos ele já demonstrava esse sinal de empreendedorismo na veia. Se fala tanto hoje, né? Como é que foi essa história dele? O Donato De Cunto, ele chegou aqui muito cedo, ele chegou por engano, né? Ele tinha como destino Montevidéu, mas quis o destino que ele viesse para o Brasil. Ele chegou com 17 anos, sem muitos recursos, sem muitas condições, e foi trabalhar na construção civil. Ele, pouco tempo antes de sair da Itália, ele tinha concluído um curso de carpinteiro, que a gente acredita que tenha colaborado com esse ingresso dele no mercado de trabalho. Sim. Em pouco tempo ele se destacou, conseguiu juntar um pezinho de meia, se alfabetizou, se aprimorou na profissão e estava antenado num negócio que tinha um potencial, segundo ele, de mercado muito grande. A presença de italianos era cada vez maior aqui em São Paulo. A gente está falando aí do finalzinho do século XIX. Teve, né? A Primeira Guerra ali também, né? Muitos italianos vieram nessa época, Isso. E... Unificação da Itália. E o Donato, junto com um conterrâneo italiano, decide apostar em uma das primeiras padarias de São Paulo. Isso em 1896. Meu Deus do céu. O negócio vai muito bem, ele fica muito entusiasmado e já recruta o irmão que vivia na Itália ainda para auxiliá-lo na criação da segunda padaria, já nesse endereço que a gente está aqui até hoje. Que é na Rua Borges de Figueiredo. Na Rua Borges de Figueiredo. 61. Aquela época não tinha esse nome. Sim. Né? Era Alameda Taubaté. Ah, trocou de nome. Mudou de nome. É. Borges de Figueiredo era um grande proprietário de terras, né? Era de uma família muito rica, com muitas propriedades e... Ele criou um loteamento aqui nessa região, né? Então o Donato, ele comprou um pequeno lote e construiu o que ele imaginara que seria a padaria no térreo e a moradia no primeiro andar. O sonho do Donato era trazer a família que restava na Itália para viver com ele aqui, né? Essa altura ele já estava bem de vida, ele tinha condições de bancar essa vinda da família. Mas por algumas razões, ele acabou tendo esse plano frustrado, ele retorna para a Itália, retoma a vida dele na Itália. Enquanto isso, o irmão continua com a padaria aqui por alguns anos. Pouco tempo depois, ele desiste do negócio e o imóvel fica alugado. Na Itália, o Donato, ele se casou, ele teve 10 filhos, né? E sempre criou os filhos alimentando na imaginação deles o que era o Brasil. Ele tinha uma gratidão muito grande pelo Brasil. Sim. Foi aqui que ele conquistara todo o patrimônio que ele tinha, né? Então, ele tinha uma gratidão muito grande pelo Brasil. E sempre estimulou que os filhos continuassem com esse sonho dele, que viessem para o Brasil continuar com a padaria. E quando ele vem a falecer, isso acontece em 1933, um ano depois a esposa também, a Rosalia, vem a falecer. E um dos filhos mais velhos lidera esse movimento junto aos irmãos para que eles então viessem para o Brasil, seguindo a orientação do pai, né? Continuando com o sonho da padaria. Então é a partir daí que a gente começa a contar novamente a história da De Cunto. A história, aí sim, dos irmãos De Cunto, né? Os filhos do Donato. Sim. Que praticamente recomeçam do zero. Eles tinham apenas um casarão, né? Não tinham habilidades, não tinham o conhecimento da qualificação. E eles já iniciam isso num cenário também um pouquinho diferente. Existiam dezenas de padarias aqui na cidade de São Paulo. O mundo já tinha mudado. O mundo São Paulo já tinha mudado. A competitividade já era muito maior, né? Sim.
Então, foi, mas foi um começo difícil que eles venceram em função da, da união familiar, do objetivo em comum. É, a família toda trabalhava, né, para que o negócio prosperasse. Então, agora, vocês então contam, a de conto, é, 14 de março do ano que vem, 80 anos. A gente tem essa data simbólica, que é 14 de março de 1935, que é a data a qual os irmãos reacendem o forno que o pai tinha deixado. Ah. Aí marca esse 14 de março. É uma marca. Eles chegaram no Brasil em 1900. Todos os quatro. Os irmãos chegaram no Brasil. O meu avô veio um pouquinho antes, ele veio um ano antes com o objetivo de reformar a casa. Os demais chegam no finalzinho de 1934, em dezembro. Sim. Então eles se instalam, né? Se ajeitam. Pra então, começar... Já em março eles começam a atividade para valer. Então no dia 14 tem essa data marco, né? Que o forno é reacendido e eles retomam a atividade de padeiros. Hoje passaram-se 80 anos. Quantos produtos são feitos na Dio Conto hoje? Olha, Cláudia, o que antes era apenas uma padaria se transformou nesse grande complexo gastronômico. Panetone, conhecidíssimo, né? A gente tem alguns ícones aqui dentro da nossa linha de produtos. Que ficaram conhecidos, né? Então a gente vê algumas pessoas falando, ah, aquele item e tal, é o mais maravilhoso. Então cada um tem a sua preferência, mas eu não posso deixar de falar aí dos campeões. O panetone, sem dúvida, hoje ele é muito importante pra gente. Sim. E eu posso afirmar hoje que a Di Conto é a mais antiga fábrica de panetones do Brasil em atividade. Não fomos os primeiros a fazer o panetone aqui no Brasil, mas sem dúvida somos os mais antigos hoje que ainda persiste. Quem começou antes ficou pelo caminho. Vocês continuaram. E a gente continua firme e forte. Agora me diz, quanto é essa produção de panetone? Vocês fazem panetone o ano inteiro ou só tem uma... Fazemos o ano inteiro. É um produto que é símbolo. Uhum. É, ele tem uma procura razoavelmente grande. Durante o ano. Durante o ano. Então a gente procura atender essa clientela fiel que busca, né, por esse produto. Mas é lógico que nessa época de final de ano que a gente está vivenciando agora... O volume é muito maior. É bem grande. Né? É muito maior. A gente não pode falar que é bem grande. Para o nosso porte, ele é considerado grande, sem dúvida. Né? Que trabalha de uma maneira ainda artesanal, com muita manipulação. É uma receita familiar que se manteve inalterada aí ao longo dos anos. Mas é uma... Se a gente for comparar com os grandes fabricantes... Vocês vendem para o Pão de Açúcar, né, hoje? Tem... Vendemos, é a principal rede hoje, onde a gente distribui os nossos produtos, é o Pão de Açúcar. Vocês têm outras unidades também? Hoje a Di Conto trabalha com quatro unidades. Sim. A gente está aqui na sede, na principal, que é na loja de fábrica. A gente tem uma unidade no Tatuapé, que é uma região que a gente já atua há mais de 30 anos. A gente tem uma clientela muito fiel no Tatuapé, na rua Padre Estevão Pernet. A gente tem uma unidade no Itaim Bibi, na rua Tabapuã. Sim. É uma loja aí com um pouquinho mais de 5 anos, pequenininha, com outro perfil, é um café, é para um consumo, né? Para atrair aquele público. Não é uma loja que tem toda essa variedade que a gente apresenta aqui na fábrica, mas disponibiliza todos os produtos por encomenda também. Sim. A gente reencontrou muitos clientes quando a gente foi para saíram daqui e foram mudar para lá. É uma nova realidade, com o trânsito que a gente enfrenta hoje na cidade de São Paulo. As pessoas que moram mais longe, às vezes... Não dá para atravessar então, a cidade. Quando a gente inaugurou lá, foi um reencontro com muitos clientes. Aí foi muito bacana. E mais recentemente, a gente já está completando aí 3 anos, com uma unidade aqui próximo no Shopping Plaza Mop. Ah, é um entendi. Modelo diferente que a gente apostou. É um modelo de restaurante, foco no consumo no local, né? Comida... Um pouco diferente do que a gente tem aqui, né? Desse mix tão completo. Então é um restaurante com uma cafeteria. A gente tem os melhores itens da nossa confeitaria, os doces mais vendidos. Mesmo lá. Padrão, Marcos. Mesmo padrão. Tudo entendi. Fabricado aqui na nossa sede e levado para... Algumas coisas são finalizadas lá, logicamente, né? Sim. Mas com o mesmo padrão, o mesmo carinho que a gente faz aqui. Pelo que eu percebo, vocês olharam, assim, adequaram alguns modelos, né? Esse é um modelo diferente da que tem no Itaim, da que tem no shopping. Vocês estão sempre, então, olhando o que está pedindo o mercado, porque hoje o mercado é mutante, né? E muito, muito mais volátil, competitivo, né? Volátil, as coisas acontecem de uma maneira rápido. Muito rápida. E para continuar no mercado, você tem que estar antenado. A nossa vantagem é que a gente atua diretamente com a nossa clientela aqui. Sim. A gente está com a barriguinha atrás do balcão.
ouvindo a demanda do cliente. Hoje e você... a gente está se direcionando, na medida do possível, lógico, para aquilo que o cliente está apontando como... Sim, você vai como conversando, que ele quer, né? Né? Vai sabendo, né? Então, sem abrir mão jamais da qualidade, que foi a marca registrada da família de Conto. Hoje o nome de Conto ele é associado a produtos de qualidade. Sim. E esse é o nosso maior desafio, preservar essa qualidade em tudo aquilo que a gente faz. Vocês hoje, a família, são quantos? Você? Ligados a família de Conto cresceu bastante. É, imagino. Né? Mas ligados à empresa hoje, a gente tem... Não tem muita gente, não. É. Né? A gente tem o meu pai. São duas gerações convivendo. Infelizmente, nenhum dos fundadores é vivo mais. Sim. Né? O último faleceu em 2004, foi o seu Alfredo de Conto, que era o caçula dos irmãos, já faz 10 anos. Foi um baque, mas 10 anos depois a gente ainda tá firme. O Marco, que é meu pai, Marco Alfredo, o Reinaldo, o Antônio Carlos, que é irmão do meu pai. Três. E você? Da minha geração temos eu e a Fernanda. Só? Eu atuo na parte mais administrativa e comercial. Sim, né? E ela? A Fernanda é nutricionista. É a filha do Reinaldo. Vai mudando isso. E funcionários, muitos? Vocês têm muitos? Hoje a gente tem aproximadamente 200 funcionários. E aqui é todo dia? Todos os dias. Porque você também tem rotisserie, que eu já vi. E a gente trabalha, Cláudia, essencialmente com produtos de fabricação... Própria, né? Própria e produtos essencialmente frescos. Então a gente trabalha sob demanda, a gente não trabalha com estoques de produtos. Né? Sim, imagina. Então, de acordo com o movimento que a gente está tendo aqui na loja, a gente reforça. Faz mais isso. Tantos docinhos, mais tantos salgadinhos. E assim vai mudando, né? Isso depende, isso é muito influenciado com o clima, por exemplo. No final de semana, com o tempo mais nublado, mais chuvoso, a gente ganha com isso. As pessoas ficam mais em São Paulo. É o nosso perfil de cliente, né? Sim. Que muitas vezes tem possibilidade de fazer uma viagem. Tá? Sim. Se ele está aqui, é lógico que isso se reflete na nossa venda. É um passeio. Se um dia está ensolarado, o dia está maravilhoso, um feriado prolongado, aí sem dúvida às vezes a gente lamenta porque muita gente sai de São Paulo. Ah. E muitos clientes nossos. Eu vamos saio. Junto, né? Não, mas isso você recupera então, agora no Natal, meu Deus. Sim, essa céu. É uma época que a gente trabalha bastante. Além do panetone para Natal, vocês têm as cestas de Natal também? As cestas de Natal também são a nossa linha especial que a gente entrou num segmento de brindes também, né? O panetone da sempre empresa, foi um produto muito utilizado para se presentear. Sim. A família, amigos, funcionários, sim, clientes, né? E a gente fez uma extensão dessa linha, agregando o que a gente fazia de melhor, aqui alguns dos biscoitos mais tradicionais que a gente tem. Os carros-chefes. Os carros-chefes. A gente agregou isso em algumas opções de cestas. Sim. São cestas exclusivas, porque são todas... todas se utilizam de produtos de Conto, produtos, sim, exclusivos de fabricação, sim, nossa. Então é uma ótima opção de presente aí. Para quem quer agradar que tá... clientes, funcionários. Aí, ó, de a família, tem. Temos ótimas opções e a preços muito especiais também. E flexíveis, né? Sim, e também tem as ceias. É isso que a gente fala? As ceias. Prontinha. Quando a gente se aproxima aí das festas de final de ano, uhum, principalmente no dia 24, que é o dia D aqui na Conto. Meu, né? Deus do céu. A gente atende cerca de umas 1.200 encomendas, se a gente for somar. Meu Deus. Todas as unidades. Muita gente. É, muita gente. Fora o movimento que a gente tem aqui na loja, né? Então, a gente tem uma linha muito completa, desde as entradas, até os pratos carnes, principais, as carnes, aves, peixes, o tradicional peru, leitão, que é muito procurado. É muito difícil fazer em casa, é isso? Então, ninguém quer saber mais. Ninguém quer saber mais. Deixa esse trabalho por nossa conta, porque essa é a nossa especialidade. Certo. Agora, o ano que vem, Marcos, o que você espera para 2015? Já que vai fazer 80 anos, é uma data assim, muito especial. O que você está pensando para o ano que vem? Olha, a gente queria muito poder brindar o nosso cliente com uma grande novidade aí, que seria uma reforma nessa unidade, né? Aqui. A gente há muitos anos pretende e a gente está tentando viabilizar isso. Então isso pode Quem ser... Quem sabe, pode ser a novidade do ano. E a gente tem um projeto muito bonito de registrar essa história, né? Desde a chegada do Donato aqui, muitas famílias passaram por aqui. A gente tem muita história gostosa de contar, né? Que
pode servir, inclusive, para estimular as pessoas a empreenderem, né? Sim. A buscarem o seu sonho, porque é isso que a gente faz aqui todos os dias. Então, a gente deve registrar isso num livro. Com certeza, isso é importante. Biográfico, né? Estamos correndo para conseguir cumprir. Porque tá aí, né? Tá 2015 aí, tá já aí. Chegou. Me diz mais uma para a gente finalizar. Hoje, você tem quantos anos? 34. Você é feliz trabalhando aqui na Dicunto, na quarta geração? Sim, muito, com certeza. Você tem planos e sonhos? Você falou bastante nisso para mim. Você se sente prazer nesse trabalho? É um trabalho que é árduo. Eu imagino, eu, todos os dias, o dia inteiro, funcionário. Então, você sente feliz? Sim. E tem que ser assim, Cláudia, porque é um trabalho empenhativo que nos envolve e nos consome, né, em termos de tempo, em termos de energia. Então é importante fazer com gosto. Se você pudesse dar um conselho, uma sugestão para quem quer empreender, o que, que você faria? Fala o que, que você acha que deve fazer. Ter coragem, como seu bisavô, não, tá, bisavô que saiu lá, bisavô. Saiu lá do, de então, Nápoles. Ele foi o meu grande ídolo, imagina, essa história sem dúvida me motivou a seguir o caminho aqui da família, porque se ele teve essa coragem de sair sozinho, com 17 anos, num navio onde ele não conhecia ninguém, para encontrar um tio que ele nunca tinha visto também, nunca tinha visto na vida, numa terra que ele desconhecia, não sabia o que encontrar. Quis o destino que ele não chegasse a esse lugar, chegasse a um outro totalmente diferente e construísse uma história a partir do nada, a gente tira o chapéu para esse empreendedor. Para né? esse empreendedor e a gente usa isso como combustível para enfrentar os desafios, as dificuldades. Elas sempre existiram e sempre existirão, sim, né? Mas a gente a supera com certeza, com esperança, com vontade de vencer, com união, com força. Isso vem de dentro, né? Isso aí. Então empreender vem de dentro, a gente tem que saber reconhecer quais são as coisas que nos dão prazer. Não é buscar fazer só o que gosta, é diferente, é também aprender a gostar do que faz, né? Principalmente. E no nosso caso, isso vem sendo passado aí de pai para filho. A gente espera sangue. Mais 80 anos para vocês. Se Deus quiser, a gente vai fazer o possível para chegar lá. Parabéns pelo trabalho de vocês, que vocês continuam, que é um orgulho da cidade, né? Dos italianos. Eu imagino que vocês devem conhecer um monte de gente. Isso é muito rico para a pessoa, para quem tem um negócio hoje, né? É muito, é muito. Eu falei, a gente acumula histórias muito bacanas, histórias felizes. Né? A gente celebrou casamento, bodas de prata e bodas de ouro de algumas pessoas. O comércio dá essa, né? Imagina, nascimento, batizado. Hoje a gente vê avós e avós que vinham quando pequenos aqui buscar o pãozinho, trazendo os netos, apresentando, olha, esse aqui é o produto X, esse aqui eu comia com meu pai e tal. Então, essa memória afetiva é muito grande e isso nos beneficia, né? Mas nos dá uma grande responsabilidade também. Serve também zelar por isso. Como combustível, né? Também. Eu conversei com o Marcos Júnior da Dicunto. Eu sou Cláudia Rivoire e você esteve no Sua História, Nossa História. Mais uma história de sucesso, de força, de superação e de fé. É um exemplo para quem quer empreender. Canto minha vida com orgulho. Na minha vida e tudo acontece, mas quanto mais a gente rala, mais a gente cresce. Hoje estou feliz porque eu sonhei com você e amanhã posso chorar por não poder te ver mais. O seu sorriso vale mais que um diamante. Se você vier comigo, aí nós vamos adiante. Com a cabeça erguida e mantendo a fé em Deus, o seu dia mais...